Pois é, Mina, vamos agora então fazer contato direto com o jornalismo da Band, porque temos novas informações sobre o bombardeio a uma igreja em Gaza. Edgar Maciel está com a gente. Boa noite, Edgar, com as suas informações. Seja bem-vindo aqui. Muito boa noite, Glenda. Muito boa noite, Zeca. Esse bombardeio aconteceu na Igreja Ortodoxa de São Porfírio, que fica no centro histórico da cidade de Gaza, que é a maior cidade desse território palestino. 500 pessoas estavam abrigadas dentro dessa igreja, que é a terceira mais antiga do mundo. Uma bomba caiu 2 horas atrás em cima desse templo histórico, deixou dezenas de pessoas feridas. Ainda não se sabe se há mortos entre esses feridos. A gente vê imagens nesse momento de resgates na região, pessoas sendo levadas às pressas para os hospitais que ainda estão funcionando na faixa de Gaza. Essa igreja, para vocês terem noção, fica muito próxima ao hospital que foi bombardeado essa semana, também na faixa de Gaza, o hospital Al-Hali, que deixou quase 500 pessoas mortas. Esse bombardeio aconteceu há cerca de 2 horas atrás. Hoje à noite, Israel, tanto Israel quanto Hamas, estão disparando mísseis a todo instante, então essa região é de extrema periculosidade. Não se sabe a autoria de quem disparou esse disparo contra essa igreja. Hoje também foi um dia incessante de disparos no sul da faixa de Gaza, nas cidades de Khan Yunis, na cidade de Rafah, que fica bem na fronteira com o Egito. Então, é um dia muito complicado. Esse último caso a gente tem que apurar com muita delicadeza para saber quem foi o autor desse disparo que deixou bombardeada essa igreja, que abrigava cerca de 500 pessoas na noite dessa quinta-feira. Muito obrigado, Edgar. Você sabe que a gente pode contar com o jornalismo da Band a qualquer momento para atualizar a gente sobre esse conflito.